professores. Olhar para a formação de colegas é olhar para a minha própria trajetória formativa. Afinal, sou uma professora. E como tal, apoiada na pesquisa e em teóricos que discutem a educação, nasceu o presente trabalho, cujo objetivo é dar suporte aos colegas de profissão. No intercurso do trabalho, trazemos 5 eixos temáticos para a prática docente. No eixo 1, destacamos textos que discutem a educação como direito de todos, remetendo reflexões sobre o nosso trabalho. Professor, ao entrar em sala de aula, você enxerga os alunos como sujeitos de direitos à educação? Aqui, contextualizamos o foco central de nosso trabalho e o público com quem trabalhamos. Mas afinal, você sabe o que é a EJA? E o PROEJA, você sabe o que é? EJA e PROEJA, unificados, o que oferecem? Mas quem são essas pessoas para quem ensinamos? Onde elas se encontram? Por que elas estão de volta à escola? Essas e outras questões são inquietações que, respondidas, farão parte de nossa ação pedagógica. O eixo 2. Acreditamos ser a parte central de nosso trabalho, pois como ensinar e o que ensinar é a espinha dorsal de quem trabalha com o público da EJA. Como ensinar no PROEJA? A nossa intenção não é apresentar receitas prontas de como ensinar, mas suscitar provocações sobre nossa ação pedagógica. O referencial teórico utilizado dá sustentação aos temas da docência, formação e docência para EJA e formação de professores para educação profissional. Já no eixo 3, indagamos. Professor, como podemos trabalhar a educação e o mundo do trabalho com os estudantes da EJA? Você, professor, já pensou em trazer para a sala de aula, como objeto de estudo, a condição dos alunos nas relações de produção? Grande desafio, não acha? Aqui trazemos textos sobre essa temática. Afinal, dialogar com a realidade é o ponto de partida para se trabalhar no processo de ensino e aprendizagem com os adultos. E ainda, sugerimos leituras complementares e vídeo de apoio com a Cássia Coese e Ricardo Antunes. Duas referências indispensáveis para quem quer se aprofundar nessa discussão. No eixo 4, enfatizamos os saberes necessários à prática educativa, defendidos por Paulo Freire. Em especial, que saber ensinar não é transmitir conhecimentos, mas conduzir os educandos à reflexão crítica de suas realidades. Assim, propomos reflexões com base nesses saberes na construção de táticas de ensino. Professor, como você enxerga o aluno trabalhador que chega cansado à espera de sua aula? No eixo 5, trazemos a trajetória de vida de uma professora como ponto de partida para que o professor faça o mesmo com seus alunos, pois valorizar as histórias e as identidades dos jovens e adultos requer conhecer a trajetória destes educandos. Assim, o educador, ao se sensibilizar com essas trajetórias, comunica o quanto a sua própria história de vida o fez ser como ele é. Suas escolhas, seu modo de pensar, seu modo de ser professor. Nesse sentido, indagamos ainda. Professor, com quem e como aprendeu o seu saber fazer pedagógico? De onde vem seu linguajar, sua inspiração, seus desejos? Acreditamos, portanto, que o educador da EJA necessariamente precisa se identificar e valorizar o que os educandos trazem no seu percurso de vida
transformando esse repertório em conteúdo escolar.